beleza, pronto. Não dá pé. Boa noite. Boa noite, eu sou o William Bobo. E eu sou o Marcos Bernardo. Notícia da hora, tentativa de homicídio. Em Realeza, um menino de apenas 5 anos meteu a chave de fenda no umbigo do menino de 3 anos. E aí, ele morreu? Não, simplesmente desparafusou o umbigo dele fora e depois colocou de volta no lugar. As Casas Bahia estão vendendo móveis novos e usados? As Casas Bahia estão vendendo móveis novos e usados. Por exemplo, estão vendendo mesa de comer velha de 4. Para não pagar conta, freguês inventa até piada. Ó, uma comerciante foi cobrar seu freguês, seu Manuel, seu negócio já venceu. E seu Manuel disse, que bom, é melhor vencer do que empatar. É verdade, ganhando sempre, né? Passado alguns dias, ela voltou novamente, seu Manuel, seu negócio já venceu. Ele disse, vão acabar sendo campeão, só vencendo. Com isso certeza. Inventa tudo, né, pra não pagar uma conta, né? A conta chegou, bicho corneira. Um locutor meio perdido. Um locutor meio perdido anunciou o falecimento de uma pessoa e disse mais ou menos assim: morreu hoje pela manhã a dona Maria, uma pessoa boa. Beleza, vamos de música. De última hora, deputado morre em Brasília, porque se morrer no Fusca, fica muito apertado. Dica importante pra você não virar viado, presta atenção. É só você pegar a pena do rabo de uma galinha e colocar na sua carteira, pois quem tem pena do rabo não vira viado. Grande caso de polícia. Polícia pega um tonto na rua e começa a bater nele. Uma velha que ia se passando diz para os policiais: nossa, desse jeito é melhor matá-lo. E o tonto respondeu: desse jeito está indo muito bem, é melhor apanhar do que morrer. É, porque se morrer depois como é que vai apanhar, não tem jeito, né? Grande desaparecimento. Desaparecimento em São Paulo. Olha só, a menina Jéssica, de apenas 7 anos, perdeu a virgindade. Onde é que o mundo vai parar 5 anos perder a virgindade, hein? Já está em todas as páginas dos jornais que dona virgindade, mãe de Jéssica, procura sua filha que se perdeu em São Paulo. E veja amanhã no Globo, no Rural Gardenal, uma bela galinha que aprendeu a nadar só para dar pro pato. Uma família de chimpanzé muito esquisita. O chimpa Tizé, o chimpa João, o chimpa Pansudo e o chimpa Chico. Fórmula 1. O piloto cai rolando da Rocha Silva sofreu um grave acidente. Ele amputou a cabeça, mas já está passando bem. Destaque! Uma loira, viu um helicóptero da nossa equipe parado no ar e falou pra sua amiga, também loira: olha só, um helicóptero parado no ar. Sua amiga loira respondeu: deve ter acabado a gasolina. Onde é que vamos parar com as loiras, hein? Em Manhuaçu, a dengue está perigosa, né? Olha só, já tem dengue em Santa Luzia, já tem dengue em Bom Pastor, já tem dengue em São Lourenço e já tem dengue no pé de coco. Se está pegando no pé de coco, imagine nas pessoas. Dois fazendeiros brigando. Prantão, vamos prantão. Chegou o prantão, tem que ir prantão, né? Prantão. Para vocês, um grave acidente. Mulher cai do 5º andar com ferro elétrico na mão. Mulher quebra toda, espatifata, voa tripa para tudo quanto é lado. Mulher morre e ferro passa. Ladrão
roubo de ovos. Ladrão rouba os ovos, é julgado, é condenado e foi enforcado. Enforcado pelos ovos? Não, boa, pelo pescoço mesmo, morreu enforcado pelos ovos. Mas... Rapaz, eu tô gripado aqui. Aí eu quero tomar um remédio. Será que tomar remédio com caganeira faz mal? É bom com água, né? Ou com leite. É, com caganeira isso é meio esquisito, né? Você já tomou de que jeito? Ah, eu bebi com água, com refrigerante, cachaça. Não, você já tomou. Ah, tomei não, você tá doida. Toma, você toma, não é comigo não. Dois fazendeiros brigam por causa de um galinheiro. Um desses fazendeiros é o Zé e o outro é o Tia Tolo. E com essa briga foram parar na justiça. O promotor declarou que para acabar com essa briga, deverá dividir os animais. E aí, como é que ficou a divisão dos animais? O Zé ficou com a galinha e o Tia Tolo os pintos. Rapaz de banda, shit, barbaridade. Agora vamos falar um pouquinho sobre a gripe do leitão, gripe suína, gripe dos porcos. Olha, depois que apareceu várias doenças, está difícil para comer. Apareceu a gripe do chifre, paremos de comer carne de boi. Apareceu a gripe do frango, paremos de comer carne de frango. Apareceu a gripe suína, paremos de comer carne de porco. Apareceu a gripe da mulher, não paremos de comer. Chega, chega, morre o assunto. É... O médico chega pro seu paciente e pergunta: ô, meu filho, senhor, o que você tem? Ah, doutor, eu tenho 3 galinhas, 2 porcos, eu tenho uma bicicleta, tenho uma motinha velha em casa e tenho um porcinho de peixe. O que você achou da ideia? Ô, meu filho, eu tô perguntando o que você tem de dor e nem do que os seus bens materiais, não. Uai, você não explica, uai. Crise no Brasil, veja só. Olha, uma mulher estava passando na cidade do Rio de Janeiro e deixou uma bolsa de dinheiro cair. Aí, quem estava ao redor teve uma crise de riso e ela sentiu na perca do dinheiro. Verdade. E a crise continua. Vamos só, olha só. A população brasileira sofre muito com a crise no Brasil. Olha só, quem comia bacalhau hoje está comendo sardinha. Quem usava papel higiênico hoje estão usando jornal. Tem gente que usa até sabuco. Acorda, DJ, meu filho. Vai. O DJ tá meio perdido, né? Vamos lá, né? Não deu nem pra espreguiçar, ué. Não deu nem pra ir no banheiro dar cacadinha. Polícia pega um bandido gravemente ferido. E o bandido não corre mais risco de vida, pois já morreu. Um homem foi até a relojaria para comprar um relógio. Na saída perguntou ao vendeiro: com esse relógio eu posso tomar banho? E o vendeiro respondeu: te vendi um relógio, não um sabonete. Que ideia do cara, né? Vai perguntar se pode tomar banho com relógio. Falando em horas, que horas são? Pai nosso que está em Rapaz, céu. Rapaz, que isso, não é oração, não é hora, é relógio. Quantas horas? Ah, é 21 a hora. Ué, rapaz, meu relógio só vai até 12. Como é que você conseguiu pôr 21 nesse relógio seu aí? Esse relógio tá meio doido. Esse relógio tá caducando. E agora me pede, onde é que nós tá aqui? Nós estamos aqui em cima do palanque, aqui falando pro povo. É, nós estamos no Raposo, né? Aqui na festa. Ô, gente, pra quem não sabe, ele é o William Bobo. E o Marcos Bernardos. Bernardes? Então vamos lá, né? Mais uma informação quentíssima, né? Cadê o fogo pra tá quente? Ah, quente, mas é outra coisa, né? É nesse fogo, não. Mais uma da loira? Tem mais uma aí da loira? Temos da loira. A mulher quer vender... Essa não é a loira, né? Essa pode ser morena. Morena, ruiva. A mulher quer vender um apartamento na zona sul de Belo Horizonte, localizado na rua São Paulo. E o preço é só dar o tanto que ela deu. Tá igual o caso da mulher que queria vender a cama? Ela vende. É só você dar o tanto que ela deu na cama? E a loira suspeita de ser traída pelo marido? Uma loira suspeita que está sendo traída pelo marido e volta para casa e pega ele em flagrante. Ela resolve suicidar.
pega uma arma e aponta para sua própria cabeça e diz: vou me matar? E o marido responde: que isso, amor, não faça isso. Ela: cala a boca, depois que eu me matar, você é o próximo. E vocês sabiam o que se passa na cabeça do mosquito na hora que ele bate no para-brisa de um carro? Vocês não sabem, não? É a bunda dele! E a vida do homem é dividida em três fases. A primeira, ele tem vontade, tem tempo, mas não tem dinheiro. Na segunda fase da vida, ele tem o dinheiro, tem vontade, mas não tem tempo. No terceiro tempo, na terceira fase de sua vida, está mais na maioridade, ele tem tempo, tem dinheiro, mas não tem vontade. Essa aí, né? Essa aí tá boa pro cara, né? A melô aí, né? Daqui a pouquinho a gente vai falar a melô, né? Do cara que tem 60 anos. A gente vai pro intervalo, daqui a pouquinho a gente volta com o Jornal Gardenal, o William Bobo e o Marcos Bernardo. Boa noite. Deu Boa tempo noite. Nem de dar uma cagadinha, né? Intervalo muito rápido. Agora a gente vai pra melô, né? As melô, né, o Marcos? Você conhece a melô do ladrão? Eu não, como é que é? Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura. Essa é a melô do ladrão, né? Tem aquela música famosa assim, é... Ela tá de saia, de bicicletinha. Ah, tem essa música, eu vou cantar ela, né? Ela tá de saia, de bicicletinha. Seu irmão é um boiola, sua irmã é uma galinha. Uai, não tinha essa música não, ué. Ah, então continua ela. Eu não aguento mais esta situação. Seu pai é um viado e sua mãe um sapatão. Ah, não, vamos Boa, né? Gostou, demais, né? Tem a melô aí do... Né? Passou do 70. É, do 70. Olha o tio Zé, né? Tem um tio Zé aqui. Tio Zé. Tem um tio Zé aqui, tem né? Tio Zé, tem Já um passou tio aí dos 50, 60, né? Como é que é a melô do cara que vai olhando lá no banheiro? Olha pra baixo. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Tudo que eu queria era saber por quê. Tudo que eu queria era saber por quê. Agora, pra saber, assim, se você fosse um deputado, o que, que você faria pra esse povo que tá aí embaixo? Eu chegaria pro meu povo e dizia: meu povo e minha pova, se eu for eleito, nós vai fazer a construção aqui no pátio dessa igreja. Tem o plural, você não pôs o plural? Não... Ah, empregar o plural é bom? Eu vou empregar o plural, a mulher do plural, os filhos do plural, a família do plural. Tem mais, né? Você gostaria de fazer estrada, alguma coisa, se fosse um... Se fosse rapaz. De jornalista, você fosse um deputado? Se eu fosse deputado, ganhasse essa eleição, eu faria estrada nova, faria novas estradas, tampava o buraco das velhas. Então você tampava o buraco das velhas? As estradas, senhor. As estradas velhas. É, pois é, mas é das estradas velhas que eu tô falando. Ah, então tá. Você tá achando que era quem? Não sei, ué. É, né? Você gostaria de fazer mais o quê, se fosse um deputado? Rapaz, se eu fosse deputado... Ah, eu tenho vergonha demais de ser deputada. Eu não sei o que eu faço, não. Se você fosse deputado, você dava pro povo assistência. Assistência. Você dava muito, né? Muito. Se fosse um deputado, ele dava pro povo. Né? Ele é um menino que dá muito assistência. Então ele ia dar demais pro povo, né? É, rapaz, mas vamos dar de pau pra cavaco aqui. Mas tem gente aqui, rapaz, que fala que sua mulher é boa de cama. O que você acha? Como é que é? Que sua mulher é boa de cama. O que você acha? Ela não sabe fazer cama, não. Falaram mentira. Minha mulher não sabe fazer nenhuma cama, não. Não, não sabe, não. Tem gente que fala assim: minha mulher é feia, mas é boa de cama. É mesmo? É, você anda com ela na rua e todo mundo quer ver a beleza. Não quer saber na cama se ela é boa, não. Esse pessoal acha de ideia, né? Mas, rapaz, perguntou um dia pra mim se eu achava minha mulher boa de cama. Eu falei: tem uns que acham que é boa, tem uns que acham que não. É meio complicado, né? Depende do gosto de cada um, né? Mas eu acho que essa mulher é boa de cama, assim, entre aspas. Né? Mas aqui, agora o que, é que a gente vai falar aí? Tem alguma coisa pra terminar o jornal? Ah, eu não sei, ué. Você não sabe?
A gente tem mais coisa pra falar aqui. O DJ tá ali perguntando qual a música. Não, nem terminou ainda, tá perguntando qual a música, né? Mas aqui, que a gente tem que contar o caso. Você lembra daquele assunto do Joaquim? Joaquim? É. Ah, não tô lembrado, não. Eu também não, ué. Passou. Esqueci. Mas já que a gente falou da loira, né? Vamos falar um pouco das morenas também, né? Conta o caso da morena. Solta a vinheta do jornal, a número 1 pra gente aí, pra gente falar das morenas. Agora que fala é eu, né? Não, não tem plantão agora, não? Plantão, é eu que falo ou você que fala? Não, não é disputa aqui quem fala. Não, então não vou ter que disputar isso na mão. Se não, for não, vou disputar isso na mão. Não, é eu que falo, então. Não, eu falo. Então vou disputar isso na mão. Não. Ah! Ipa! Não, eu esqueci. Ah, Deus me livre, mas caga é limpa. É, que nós vem limpar aqui, meu filho, tá todo cagado. Fala em caga, você limpa. O que é que é? O que é que é um peido pra quem tá todo cagado, né? Tem solução, não. Já que a gente falou das loiras, agora vamos falar das morenas, né? Duas morenas se encontraram numa esquina e começaram a bater a cabeça uma na outra. Diz que era só pra trocar ideia. Isto. Tem mais uma da morena? Tem, não, tem o do Bebum. O Bebum tá aí passando assim na rua, viu o táxi e perguntou assim: ô, seu táxi, você tá livre? Ó, o táxi, eu tô. Então viva a liberdade! E o cara que tava escovando os dentes, né? Escovando os dentes do banheiro com a pasta lá, com a escova, bem escovando os dentes. Aí o outro tá lá limpando com fio dental, né? Aí o outro falou assim: pô, cara, você escova a mim e limpa nada, não. Aí o que tava limpando fio dental, cutucou nele, porque você não usa fio dental. Eu posso não, minha bunda é cabeluda demais. O cara, rapaz, ele inventou uma máquina de prender ladrão. Inventou uma máquina de prender ladrão e levou essa máquina para os Estados Unidos. Aí depois, no centro dos Estados Unidos, com meia hora que ela estava lá, detectou 40 ladrões. A polícia chegou e prendeu os 40 ladrões. Aí nós precisamos dessa máquina na Inglaterra. Levou a máquina de prender ladrão para a Inglaterra. Pois no centro da Inglaterra, 15 minutos, ela pegou 40 ladrões. Aí tinha um brasileiro lá no centro e falou assim: opa, vamos levar essa máquina pro Rio de Janeiro. Aí trouxe ela pro centro do Rio de Janeiro. 5 minutos eles roubaram a máquina. Pensando bem, você ficou até bonito com essa peruca. Bonito. É peruca mesmo, já vi. Ué, não, isso não sai, não? É, boa noite, eu sou o William Bobo. E eu sou o Marcos Bernardia. Somos do Jornal Gardenal. E nós somos casados. Ah, não. Sai fora, shit. Agora é sério, gente. Eles estão pedindo pra tirar a moto lá no pátio da igreja, lá que eles vão tirar um carro lá. Vai tirar que carro que é? Tem o nome da placa, do carro? Rapaz, eu não sei se é um Fiat, se é um Gol, se é um Fusca, se é uma bicicleta. Eu também não sei se é um 46, se é um 45. Ah, meu chinelo é 44. É, então é sapatão. Não, sapatão não. 44 é sapatão. Você tem uma piada boa aí pra contar pro povo aí que tá esperando aí, ó. Eu vou contar uma piada suja e pesada. O elefante caiu na lama. Alguém sabe me dizer como é que se tira o elefante? Não? Todo sujo de lama. É, esse elefante saiu sujo. Brincadeira, né? Tem, qual a piada do bebo aí? Você tem uma piada do bebo aí pra contar? Piada do bebo? Deixa eu pensar aqui. Deixa eu caçucar minha consciência aqui. Ih, rapaz, na hora dessas piadas são tudo. Você não tem a do bebo, não? Eu não, hein? Sai fora, tem do bebo. E a do dado? Você sabe a do dado? Você tem dado em casa? Eu não tenho dado em casa nem na rua. Rapaz, falando em dado, você já ouviu a piada do pintinho da perna só? Eu não. Pai, não sabe mesmo, não? Não, não sei não. Diz que foi ciscar e caiu. Mas aqui, eu vou perguntar, você já ouviu a piada do pintinho da perna só? Você quer que eu ri agora ou ri depois? Pode rir agora. Mas... Eu tô te perguntando, rapaz. Você já ouviu a piada do pintinho da perna só? Eu não. Como é que foi? Não sei não. Aqui, mas o Rubim, agora é o seguinte. Que Rubim, rapaz? O William Bobs. Ah, não, agora nós transformou de novo. Eu sou o Rubim, eu sou o Marco Júnior. Então agora a gente vai ter um concurso de piada aqui. Você vai contar uma piada boa e eu vou contar uma piada ruim. Não uma piada boa. É mesmo? Então começa. Eu tenho que começar? É porque Logo eu tenho que começar a piada, né? Brincadeira, né?
Vamos falar agora do... Tem dois cantores aí que é igualzinho essa piada que a gente vai contar aqui agora, né? Duas bichas, né? Falou assim: oi, amiga. Amiga, amiga, eu quero uma calça apertadinha, amiga. Ela falou assim: ah, é? Você quer? É, mas não achei em loja nenhuma pra comprar. E eu quero uma calça apertadinha. Pô, tem um costureiro aqui, um Sojão. Ah, mas que nome bonito, Sojão. Vamos lá então no Sojão. Aí chegou lá, o bicho falou: Sojão, essa menina tá querendo uma calça apertadinha. Vai, tá, eu costuro. É, mas o senhor nem rasgou ainda. Eu costuro. Aí falou assim: Sojão, eu quero uma calça com bolso na frente. Aí o Sojão falou assim: e atrás? Atrás, só põe o que o senhor quiser. O Joãozinho, muito arteiro, chegou na escola, falou assim: a professora tem um trabalho para em casa e tinha que trazer alguma coisa representando a enfermagem. Aí um levou o band-aid, o outro levou o gás, o gases. Aí chegou: Joãozinho, o que você trouxe? Eu trouxe o balão de oxigênio. Quem te entregou, Joãozinho? Minha vovó. E o que ela disse? Falando aí, né, outro dia a senhora foi no médico, né? Aí chegou lá a recepcionista e falou assim: o que a senhora deseja? Aí hoje eu vim consultar. Falei: não, consulta a senhora não é hoje não. Só, aí, aí no papel aí, não é hoje não. Aí ela falou assim: eu não tô ouvindo, ela é muito surda, né? Eu não tava ouvindo. Ô senhora, consulta a senhora não é hoje não, é amanhã. Ela: hein? Falei: não é hoje não, a consulta a senhora não, é amanhã. Hein? Ah! Então tá, foi lá e escreveu no papel. É, porque ela não escuta, viu? Foi lá e escreveu no papel e mostrou pra vovó. Aí, vovó, a consulta da senhora não é hoje não, é escrita aí. É, vovó, não é pra mim, minha filha, eu tô sem óculos. O cara tomando banho com a esposa, tomando banho com a esposa. Aí chegou, a campainha bateu. Pois, vai lá atender ela. Eu não, eu tô só de toalha. Não, vai lá atender, pode ir, não tem problema não. Não, eu não vou não, marido. Só de toalha eu não vou não. Não, vai lá atender, vai lá. Aí, ó, já que tá falando, tá pedindo, eu vou. Foi lá só de toalha, né? Aí chegou lá, era o Juca, o vizinho. Quando ele viu ela de toalha, com aquelas pernas grossas, foi olhando pra ela assim. Aí escuta aqui, eu te dou R$1.000 pra você deixar essa toalha cair agora. Ela pensou duas vezes, deixou a toalha cair, mão nos R$1.000. O Juca foi embora. Aí o marido gritou do banheiro: quem era? É o vizinho, o Juca. Ia deixar R$1.000 que me devia aí? E o meu é pelado de graça. O Joãozinho, com a sua bicicletinha, né? Veinha, mas era a bicicleta que tinha, né? Chegou na beirada da ponte, tomou um capote, a bicicleta caiu lá embaixo no rio. E nisso lá ia passando o velório da veinha. E o menino nos prantos, chorando: minha bicicletinha! Aí foi, aí um senhor lá passando o velório, viu o menino chorando e falou assim: ô, meu filho, não chora. Ela era tão velhinha. A senhora, o menino vendendo pirulito, né? Ah, o pirulito, 10 centavos, ah, o pirulito. Aí a senhora ficou com dó dele, falou: meu filho, vem cá, eu vou comprar uns 10 pirulitos de uma vez. Aí deu ele R$1, aí ele falou assim: ah, que dono, o pirulito. Não, isso aí eu tô te dando os 10 centavos, eu tô te dando os pirulitos. Você pode revender e ficar com dinheiro pra você. Aí passado uns dias, o menino gritando de novo: ah, o pirulito. Aí a senhora chegou: ah, meu filho, quanto que é o pirulito? Ah, o pirulito hoje aumentou, minha senhora. Hoje é R$2. Ela falou assim: ah, vou te dar R$1 então. Eu falei: não, minha senhora, não falei que a senhora que aumentou? A senhora vai me dar só dois? Ah, não, mas ontem eu comprei do seu, eu te dei R$1 e não peguei os pirulitos. Não, mas hoje a senhora vai ter que comprar os pirulitos, é R$2. Já pensou, né? Comprar os pirulitos pro menino, né? E já tem que dar R$2 pra ele, né? E o menininho tá na essa porta. Não teve graça não, que eu não lembrei dela. Você acabou demais. Pois é, é que fim que ela chegou? Chegou no fim que não fez nada. Não teve nem começo, né? Não teve graça não. O menininho, senhor, foi na janela, no quarto do pai dele, mas da mãe dele, olhando pra greta, trivido demais. O pai dele foi, tampou o buraquinho da greta pra ele não ver nada. Aí ele foi, colocou a orelha na beiradinha assim. Aí a mãe dele tá assim: vem, meu amor, vem, meu amor. Aí o marido dela assim: aí eu tô indo, tô indo, tô indo. Vem, meu amor, vem, meu amor, vem, meu amor. Aí o marido dela assim: tô indo, tô indo. Aí o menino cá fora: e eu vou ficar com quem? Baiano é muito preguiçoso, né? Baiano é bem preguiçoso.
O Baiano, se você disputar com ele mesmo, ele chega em segundo lugar. Um sozinho chega em segundo lugar. Baiano, a mãe dele aí viajar. Ô, filhinho, eu lá vou viajar. Ai, mãe, você não quer que traz um presente pra você, não, filhinho? Ah, mãe, eu quero que só traz um relógio que diga as horas. Ai, o seu não diga, não? Não, toda hora tem que olhar pra ele. O menininho tá na porta da casa com a mãe dele. Aí o leiteiro chega e toca. Dino! O menino chega. Mamãe, mamãe, é o leiteiro. É, meu filho, leiteiro? Mamãe, só quer que eu vou? Eu vou brincar ou só vai me dar o dinheiro pra pagar o leite? Você já ouviu contar piada? Traição é a pior coisa que tem, né? Você sabe? Você já foi traído alguma vez? É que nem namorado você teve. Tive, mas não sei se traição, não sei se tive, não. Como é que é o nome da sua namorada que você tive? Que eu tive? Ah, não posso falar, não teve vergonha. Ah, não lembro porque nunca teve, né? Ele é o famoso 0-0. Mas, rapaz, o cara suspeitou que a mulher dele tava traindo ele, rapaz. Aí voltou pra casa, né? Chegou lá o cavaco do negão dentro de casa, hein? Peladão lá, e bateu a campainha. Nossa Deus, marido tá chegando e agora o que eu faço? Aí o jeito é você ficar aí, ô negão. Você ficar aí e ficar aí igual São Benedito. O único jeito que eu tenho pra você é você ficar aí igual o estado de São Benedito aí. Falei, não, mas eu tenho que ficar aqui, você tem que ficar peladão aí igual São Benedito aí. Ah, então tá bom. Aí foi lá, abriu a porta do marido. Marido, quem tá dentro de casa aí? Não tem nada, não tem ninguém não. Você viu com alguém? Não, eu escutei você conversando. Eu tô conversando aqui com o estado de São Benedito. Aliás, eu não tô conversando, eu tô orando. E se você quiser, vão orar junto comigo. Aí ajoelhou lá o marido, ah, é mesmo? Onde você arrumou essa estátua grande? Essa eu ganhei aí, a estátua de São Benedito. Aí então vão rezar então. Aí ajoelhou lá e tá lá rezando, né, São Benedito. Aí o marido começou a estranhar aqui, o São Benedito começou a dar uma risada. O marido falou assim, esse São Benedito tá mexendo. Eu falei, não, é engano seu, vamos continuar orando. Aí o São Benedito começou a mexer. Aí ele começou a orar, eu sou Benedito de minha devoção, fica quieta aí e não mexe não. Aí mexeu de novo, né? Aí o marido, vamos orar de novo. Aí eu também vou cantar agora. Aí o cara começou de novo. Eu sou Benedito de minha devoção, fica quieto aí e não mexe não. Eu vou lá no quarto pegar a espingarda e vou dar uns tiros no saco do São Benedito. O Benedito aqui, ó. Tirando pra quem tem, né? E o cara acostumado todo dia, falando em traição, o cara todo dia acostumado a levantar cedo e pescar, de madrugada. Eu nunca fui traído. É, você é uma traíra. É, eu nunca fui traído, nem namorada eu tive. Ah, não tem, né? 0-0. Aí o cara toda madrugada ia pescar. Aí um dia tava frio demais, ele chegou lá fora e viu que o frio tava bravo, mas voltou. Chegou de mansinho, chufando para a cobertura e abraçou a mulher dele e falou assim: é, meu bem, o frio lá fora tá brabo. Aí a mulher, e o palhaço do meu marido foi pescar. Aqui, né? O Broco. O Broco de quê? Do jornal. Broco de piada, né? Do Jornal Gardenal. Agora é o Jornal Gardenal. Então eu vou contar a saideira aqui. Daqui a pouquinho tem uns viadinhos. Menor, Alex e Rafael. Rafael e Alex. É, Alex, né? Esses meninos fez um show lá em Bom Pastor. Eu gostei do show deles. Depois eles começam a liberar a franga. Mas aí vai, né? Aí vai virando a noite, né? Ó, um rapaz, um senhor, tava no hotel. Aí meio com sede, ligou lá, né, pra recepcionista. Aí ligou, recepcionista, boa tarde, com quem eu falo? Patrícia. Ô, Patrícia, tudo bem? Tudo já, e o senhor? Aí eu tô bem, mas não precisa me chamar de senhor, não. Quantos anos tu tem? Aí a Patrícia falou, tem 24. Aí, pois é, nós regula a idade, não precisa de você me chamar de senhor. Ô, Patrícia, eu tô precisando de uma água aqui no quarto. Ah, eu levo pro senhor. E papo vai, papo vem, deu nela uma cantada, né? E lá rolou a coisa. Rolou a coisa lá. Aí acabaram de fazer. O Patrício falou, quem diria, né? Mal se conhecemos, já fizemos amor. Aí falou assim, eu já sabia já. Ah, mas você sabia? É, tem uma Bíblia aqui, tava escrito na Bíblia. Mas na Bíblia? Que nós íamos fazer amor, tá aqui, na contracapa. A Patrícia da recepção é fácil e é gostosa. Então, boa noite e até a próxima. Só lembrando, né, que aqui tá o Rubinho, né? É, a gente fez um improviso, que o meu
meu amigo que trabalha junto comigo, ele foi para São Paulo e a gente está gravando um DVD, e esse DVD, ele está com o material todo. E eu fiquei com pouca coisa aqui para a gente fazer, né? Agradecer também, né, a Silvânia por ter convidado a gente a representar aqui. Eu tenho certeza, né, que é uma próxima oportunidade, a gente pode trazer completo, para ficar uma coisa bem legal, né? Mas o, também ele não pôde vir, que ele está acompanhando a mãe dele no médico. Mas está aqui, né, o William Bobo, né? Esse é bobo mesmo, me ajudou a fazer aqui esse evento, né? Essa coisa gostosa, né? Então fecha aí, DJ, com a vinheta aí. Com o quê? Com a vinheta. Ah, achei que era com chave. Fecha com a vinheta, então. Boa noite. Pode deixar essa vinheta aí, ó, do boa noite. Não? Eu já dei boa noite 3 vezes já, você me deu 3 vezes, você deu 3 vezes. Boa noite. Boa noite e até a próxima com William Bobo e Marcos Bernardi. Daqui a pouquinho tem o Alex e Rafael.